Essa foi a minha participação, né, da BW contra um SOC, né, porque a gente foi uma primeira CW com eles e a gente viu que eles estavam estranhos, né, tipo, estavam batendo em muitos clãs aí. Aí a gente foi uma CW com eles, né, em live, gravando, e conseguimos ganhar deles de 13 a 5, né. Eu não sei por quanto a gente perdeu no primeiro round, mas é isso, né. Então fiquei com meus melhores momentos aí, da CW contra o SOC, né? Tamo junto, rapaziada. Fui. Outro curtiro, o Chatubation fica analisando o Nesquik. E o Otu tá ali, recuado. Vai trocação de tiro, finalizando o Chatubation. 3-2 BW versus o SOC, mano. Simbora. O Otu ali avançando ali pelo escritório. Já visualizou um jogador, tá com uma HE, tentando a finalização. Trocou um pouco de tiro, miou ali o jogador da... Um soque com a sua HE, mas não miou nada com a sua... Opa, trocou tiro, conseguiu finalizar ali, meu amigo. O que, que é isso? Pô, tô avançando com tudo, tentando mais uma finalização. Opa, recuou com a sua MV5 na mão. Mid kill, finalizando ali. O Alzão agora clicou na C4. Deita, meu amigo. O outro falou, não vai defusar não, filha da puta. Toma uma voadora e finalizando 5-2 pra BW. Em cima da um soque, mano. Meu, o iPad do Otu quebrou. Eita, o Otu já pegou um jogador ali, dá um soque. Lindamente. Não tá passando de tiro, o Otu mais de 100 de ping, o menino. Vamos ver o Otu ali. Pegou um Otu. Que é isso, meu menino? Brilha? Eita, meu Deus, Otu, duas kills sequenciadas ali em cima dos jogadores, dá um soque. Faltando apenas um que foi final de 9-8, vai tentar pegar um. Eita, meu amigo, que tiro lindo, que é isso? Vai lá o Strafe Good tentando visualizar mais um jogador, dá um soca. Aonde tá assim, apenas 3x2 agora. Trocação de tiro, Otu pegando ali, via, meu amigo, que tiro lindo. Na Chatubation ali chegando com tudo pelo escritório, pelo galpão, na verdade, né? Tentando fazer o nome do site do B. Já dominou o B ali, acha que dominou, tentou dar o flick shot, errou. Trocou tiro, meu amigo do céu. Chatubation finalizando o Josivan. Faltando apenas um agora, que é o Otu, que tá com 100 de HP chegando pelo L. Vai ter trocação de tiro agora, vai pegar. Opa, um AP 250 mesmo. Trocou tiro, pensei que ia pegar MP5 ali. Otu já finalizando ali o Shadow. Vai correr pro defuso. Se fosse ele, defusava direto, mano. Tipo, foda-se. Não defusou direto, fez o certo. 13, ou será que não vai dar tempo? É isso aí então, galera. 13 a 5 pra BW em live. Os caras não.